McCree. A justiça não vai se fazer sozinha. Perfeito. Pontuação 1-0. Batalha Zenyatta. Verdadeiro eu não possui forma. Um impedimento temporário. Perfeito. Pontuação 2-0. Batalha Junkrat. Luta. Cuidado, despreza! Ah, aqui é um bom lugar! Vamos ver quem vai mostrar aí! E lá vamos nós! Perfeito. Pontuação 3-0. Batalha Genji. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca a sua honra. Jogada da partida.